Mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, Ma, we're gonna be alright. Tudo bem com vocês? Meus amores, hoje é dia de um vídeo bem legal, bem top mesmo, aonde eu vou trazer pra vocês a resenha e o tutorial dessa maquiagem usando essa nova paletinha, gente, essa nova lindeza aqui, que é um lançamento da Playboy, gente. Eu tava louca querendo, muitas de vocês já estavam me pedindo pra trazer resenha e tutorial usando essa paleta. Eu preparei essa maquiagem dos olhos, gente, bem fácil e com esse resultado maravilhoso, usando somente essa paletinha. É um passo a passo muito fácil. E além do tutorial dessa maquiagem, eu também vou fazer pra vocês uma resenha bem rapidinha dela. Eu não tenho, gente, a paletinha da Tarte pra comparar as duas pra vocês, até porque já tem várias resenhas aí comparativas no YouTube, é só vocês darem uma olhadinha. O que eu trouxe no vídeo de hoje foi a resenha, a minha opinião sobre essa paleta, pra contar pra vocês se vale a pena ou não, e também pra ensinar o tutorial dessa maquiagem, né, gente, que ficou bafo. Se vocês gostam de vídeo com resenha, com tutorial, aqueles vídeos bem completo, principalmente se tratando de produtos baratinhos, já deixa aquele like pra mim agora no início do vídeo pra fortalecer a amizade. E se você é novo aqui no canal, não deixa de se inscrever, ativa as notificações pra receber os vídeos novos em primeira mão e deixa aqui nos comentários pra mim qual é a sua paletinha favorita baratinha, tá bom? Que eu quero conhecer paletinhas baratinhas novas. Então, bora lá conferir o vídeo de hoje. Donas, vamos lá começar. Essa paletinha aqui, gente, essa belezura, é um recém-lançamento da Playboy. Vocês sabem que a Playboy arrasa nos produtos. Eu já testei vários, vários eu amei, que já apareceram aqui no canal, inclusive. E agora eles lançaram essa paletinha maravilhosa, né, gente, com essa embalagem super chique, super rica. Eu confesso pra vocês que a primeira coisa que me fez me apaixonar por essa paleta foi a embalagem. Eu tenho várias paletas baratinhas com embalagens lindas, porém, gente, essa daqui se destaca, assim, em primeiro lugar. Foi a paleta baratinha que eu mais amei a embalagem. Ela não é das paletas mais baratas, tá? Inclusive da Playboy ou de outras como Belly Angel, Louise Ancy, Ruby Rose. Essa paleta me custou R$31,00. Foi a minha amiga, obrigada amiga, Bárbara Lopes, que comprou lá na 25 pra mim. Pode ser que vocês encontrem ela até um pouquinho mais cara, porque se eu comprei ela por R$31,00 na 25, talvez, dependendo de onde vocês comprarem, vocês podem pagar um pouquinho mais caro. Porém, agora eu vou falar pra vocês se vai valer a pena ou não esse investimento, tá bom? E lembrando que a Playboy tem várias paletas maravilhosas. Eu já vou adiantar pra vocês, tá? Eu amei essa paleta, gente, amei de verdade. Mas nenhuma chega aos pés dessa daqui, tá? Mas eu não vou falar muito sobre essa daqui, até porque já tem vídeo dela. E essa paleta eu não sei se ela foi descontinuada, se vocês ainda encontram pra comprar. Também é da Playboy. E essa paleta, gente, pra mim, sério, ela é uma das melhores baratinhas, tanto pelas cores, tanto pela pigmentação. Ela é incrível mesmo. Mas essa daqui também não ficou tão atrás. E agora eu vou mostrar pra vocês tudo sobre essa paletinha e ensinar o tutorial dessa maquiagem. Lindonas, vamos falar um pouquinho sobre a paleta. Ela vem dentro dessa caixinha que vem a logo da marca. É uma caixinha que contém todas as informações sobre a marca, sobre a paleta. A embalagem não tem nem muito o que falar, né, gente? É uma embalagem linda. Essa parte de trás e nas laterais são espelhadas. Ela é uma paleta relativamente pesadinha, não é muito pesada, não. E ela também tem um tamanho bem compacto. Então, assim, é perfeita pra levar na bolsa. Principalmente porque ela vem esse mega espelho, né, gente, que super dá pra quebrar um galho quando a gente tem que se maquiar fora de casa. Ela vem com todas essas cores incríveis, intercalando entre tons opacos e tons cintilantes, mas todos dentro dessa casa dos tons neutros, gente. Podem ver aí no braço a pigmentação das cores. Umas são mais pigmentadas que as outras, mas no quesito geral é uma paleta super pigmentada, bem legal. As sombras esfarelam um pouquinho, tá bom?
Bom, vamos começar primeiramente pelos olhos. Eu já apliquei uma base de sombras e a minha sobrancelha já tá pronta porque eu tenho micro. Em breve eu conto um pouquinho mais pra vocês. Eu vou começar com esse tom de marrom mais clarinho da paleta e com um pincel bem fofão. Eu vou esfumar ali pra gente trabalhar o nosso côncavo, que é onde você sentiu o seu ossinho. E aí a gente vai criar uma sombra de transição para os próximos tons, para as próximas cores que a gente vai usar. Então eu vou concentrar essa cor somente ali no meu cantinho externo, subindo em direção ao côncavo, mas eu não vou levar até o meu cantinho interno. O próximo tom vai ser esse tom de chocolate da paleta, que é um tom acima do primeiro marrom que a gente trabalhou. Eu peguei um pincel fofão, porém um pouco menor do que aquele anterior, e eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou começar a trabalhar um degradê de marrons, então eu vou esfumar ele ali no meu cantinho externo da pálpebra móvel, levando em direção ao côncavo para poder esfumar bem ele junto com aquele primeiro marrom. Bom, agora eu vou pegar esse tom iluminado da paleta e vou iluminar rente as minhas sobrancelhas. Eu confesso que eu não sou muito adepta a iluminar rente as sobrancelhas, mas no caso dessa make eu achei que super casou bem, ficou bem legal, acho que combinou, mas é um passo opcional, tá bom? Agora eu vou pegar esse tom mais clarinho da paleta, que é um tom opaco, e com um pincel de aplicar sombras eu vou depositando ele ali no meu cantinho interno da pálpebra, indo em direção ao cantinho externo de encontro com aquele marrom, tá? E quando você for indo de encontro, vai dando batidinhas para não deixar divisão entre as duas cores. Bom, agora eu vou pegar esse último marronzinho aí da paleta, que é um tom de marrom mais chocolate quente, digamos assim, um pouquinho mais fechado, e eu vou depositando ele ali no cantinho externo. Ele, eu confesso pra vocês que eu não achei ele muito pigmentado, tá? Eu fui depositando aos poucos pra conseguir o efeito que eu queria. Agora eu peguei um delineador em gel e vou fazer um delineado gatinho, somente rente aos meus cílios, eu não vou puxar o rabinho do gatinho, tá? E aí eu vou pegar um pincel lápis, um pincel bem pequenininho de esfumar, e vou esfumar bem rapidinho ali aquele cantinho externo apenas, pra poder esfumar e deixar bem pretinho ali, tá bom? Somente o cantinho externo. Vou depositar um pouquinho de sombra escura, a mais escura da paleta, para poder esfumar bem aquele delineador e também selar ele. E foi esse tom de marronzinho escuro que eu usei, tá, gente? E aí agora eu peguei aquele marrom anterior e fui esfumando as bordinhas para poder deixar bem esfumadinho. Removi o excesso de sombra que caiu, como vocês podem ver, ela esfarela um pouquinho. Apliquei lápis preto ali na minha linha d'água, que também é um passo opcional. E peguei aquele pincel lápis com o restinho da sombra mais escura para esfumar e dar acabamento ali rente aos cílios inferiores. Apliquei os meus cílios postiços, gente, que também é opcional. E aí eu já pulei direto pra pele, tá? Eu não fiz a pele junto com vocês, que eu vou fazer no próximo vídeo, se vocês quiserem. Deixa aqui nos comentários um vídeo atualizado de preparação de pele. Agora eu voltei com aquela sombra clarinha pra poder iluminar rente ao meu cantinho dos meus olhos. E o batom, gente, pra fechar com chave de ouro, também é da Playboy. Pronto, gente, a maquiagem já tá pronta, é bem fácil, é bem rápida, causa um efeito super bonito na make e eu espero que vocês tenham gostado do passo a passo. É isso, meus amores, esse foi o resultado final da make. Eu amei, gente, realmente amei o resultado, amei a paleta. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo com resenha, com tutorial. E como eu disse pra vocês, se vocês querem ver uma preparação de pele atualizada aqui no canal, é só vocês deixarem aqui nos comentários que eu trago pra vocês, tá bom? E pra quem quiser saber o que eu usei na preparação de pele, a lista de produtos todas usadas, gente, todos os produtos usados vão estar aqui pra vocês no box de descrição do vídeo. Peço pra que, se você gostou dessa make e gosta de vídeo com baratinhos, não saia sem deixar o seu like pra mim. Se você é nova aqui no canal, não deixa de se inscrever, ativa o sininho pra receber as notificações, os vídeos novos. É isso por hoje, lindonas. Ah, mais uma coisa, compartilha esse vídeo aí com as suas amigas, Facebook, WhatsApp, pra me ajudar na divulgação do vídeo e do canal, combinado? É isso por hoje, um grande beijo e nos vemos nos próximos vídeos.